Eu sou o Relâmpago. Relâmpago McQueen é o líder absoluto. O desconhecido que surgiu do anonimato e que agora todo mundo conhece. É isso aí! O Relâmpago McQueen estava correndo no caminho da fama. Até que numa noite... Na minha cidade, não, rapaz. A vida dele pegou um desvio. Cuidado! Oh, calma! Hijo de la madre! E o cara... Que virou tudo... Não, não, não! De cabeça pra baixo. Tá lascado, otário. Bom dia, Dormioco. Ai! Onde é que eu tô? Você tá na Radiator Springs, a cidadezinha mais linda do município de Carbureito. Walt Disney Pictures apresenta... Meu nome é Matt. Matt? É, que nem tomate, só que sem o tô. Um filme da Pixar Animation Studios. Está condenado a prestar serviços comunitários. Eu não sou obrigado a aguentar isso, não. Eu tenho precisão, velocidade e aerodinâmica. Como é que é? Essa cidade é maluca! Eu tenho que sair daqui! Minha inteligência tá vazando! Eu tô virando um deles! Breve, prepare-se para pegar a estrada no novo modelo 2006. Carros. Relâmpago McQueen. Estilo de um sedã, veneno de um esportivo. Doc Hudson. Isso foi o estilo do sedã ou foi o veneno do esportivo? Tô meio confuso. Tom Mate. Tô mais feliz do que furacão no acampamento de trailer. Sally. Olha só, ela tem uma pintura envenenada. Ah, você percebeu? Luigi. Sarge, Fillmore e Ramone. Exibido. Caramba, como é que você faz isso? Com espelho retrovisor. Carros. E aí, beleza, Matt? Essa aí é minha noiva. É o quê? Brincadeira. Mas ela é vidrada na minha carroceria. Real gone. Dos criadores de Procurando Nemo. Tá ligado? Tá bom. Pois é, eu atravesso as paredes, mas eu não sei usar tá esse treco. Dá pra mim. Pode salvar o mundo quantas vezes quiser. Ele sempre fica em perigo uma outra vez. Me sinto uma diarista. Acabei de limpar. Será que dá pra deixar assim, sem fazer bagunça? Tô no auge da forma, em briga de cachorro grande. Garotas, na boa. Deixar o mundo ser salvo pelos homens? Claro que não! A mulherada tá sempre querendo contar a identidade secreta. Entrando numa que fortalece a relação, é mole o que é mais. Edna Mode. Tua roupa estica o quanto você quiser e conserva o corte. Quase indestrutível, que nem algodão egípcio. A Walt Disney Pictures apresenta... Um filme da Pixar Animation Studios. Essa não. Os Incríveis. Esta mensagem irá autodestruir-se. Essa não. Certo! Breve em DVD. O que faz um sujeito em Hollywood quando tem muito muque e pouco cérebro? Um filme sobre ele mesmo. A nova onda do Kronk. Inédito, tirando a maior onda, a cara do Kronk. As coisas. Um filme como você nunca viu igual, estreando em Disney DVD. You can be true.